Como vai ser a avaliação da arbitragem? Porque o Celariúpa está na briga. Vamos ver qual vai ser o segundo salto que ele vai apresentar. É, até o momento a gente tem aqui na liderança o Popesco com 16,187, que é um compatriota dele, né? Também romeno. É, até então, no meu entendimento aqui, o Popesco vai liderar por causa da dificuldade do salto que ele realizou, e ele realizou bem. O Celariu está com uma nota de dificuldade inferior, apesar da sua execução ter sido muito boa. Agora ele vai ficar aguardando a arbitragem. Acho que o segredo é tentar chegar a melhor combinação, né, da dificuldade com a execução. Se você tiver um salto de alta dificuldade, mas também não executar bem, não adianta nada, né? Esse é que é o problema, né? Você conseguir realizar uma dificuldade muito alta com uma boa execução. E é o que a Jade está tentando fazer também, né? A Jade já conseguiu chegar a 6,50 na dificuldade também. E se ela tiver uma boa execução, essa também é a nota da principal adversária dela, né? A execução é de 6,50 também. Então, se a gente chega, né? Se a Fei Sheng, a chinesa, ela tem 6,50 de dificuldade e a Jade consegue 6,50, que foi o que ela conseguiu no Circuito Brasileiro em Foz do Iguaçu, em dezembro, ela já iguala a dificuldade da adversária dela. É, e aí a diferença vai ficar em quem competir melhor. Aí, né? Vai para a execução, a briga fica na execução. Exatamente. Ou seja, a Jade já está tirando o sono da chinesa. O interessante é saber que a gente tem os atletas na briga, né? Por medalhas. O Brasil conquistou, no total, em Atenas, 10 medalhas. Foram 5 ouros, 2 pratas e 3 bronzes. E dentre os atletas que tem chance, né, tem muitas oportunidades de medalha, temos aí os atletas da ginástica brasileira, né? O Diego Hipólito é um dos favoritos. A Jade também está na briga. Além, é claro, na natação, o Thiago Pereira, o João Derlino, o judô, o vôlei, o nosso futebol. Mas o importante é saber que a gente tem a ginástica na briga, né? Com certeza. A gente não vai lá só para fazer figuração, que a gente vai lá realmente para competir, para trazer medalha, e se Deus quiser, vamos trazer. 16,100, a nota do Celariu, primeiro salto. Demorou a sair essa nota do Celariu, hein? Agora, os árbitros não podem consultar o vídeo a qualquer momento, né, Andréia? Não, porque senão a competição para o tempo todo e qualquer dúvida o árbitro fica lá assistindo o vídeo e isso atrasa muito a competição. Ah, errou, tá fora completamente, apesar de ser um salto muito bonito, uma reversão, mortal para frente, na posição estendida com dupla pirueta, sai totalmente insatisfeito, Celariu. Mas a competição é isso aí, não deu. É, e eu acho que realmente vai ficar pro Popesco. A gente aguarda aí, mas essa aterrissagem dele perdeu a oportunidade ali também. Com toda certeza. Olha a impulsão na prancha, nós vimos ali as molas que tem embaixo da prancha de impulsão. Olha lá, faltou altura. Aí ele se defendeu ali na queda, mas são 8 décimos nessa aterrissagem. É, o Celariu, eu acho que ele estava buscando não o ouro, porque ele sabia que o Popesco realmente estava na liderança, mas talvez ele estivesse buscando um pódio, uma prata, um bronze. É, o ouro vai acabar ficando com o Popesco, a prata com o David Sanders dos Estados Unidos, e o bronze com o Makoto Okiguchi. Vamos aguardar a nota do Razvan Celariu. Libertadores 2008, o Flamengo é o líder do seu grupo e pega o Nacional no Uruguai. Hoje, 6 da tarde, ao vivo no Sport TV. Na sequência, o Boca Juniors do craque Riquelme recebe o Atlas do México. March in of the gymnasts for final balance beam. Expectativa da nota. Aí, 15,550, fica em sétimo. Ah, então a gente tem a confirmação
do ouro realmente para o Daniel Popescu, o romeno compatriota do Selariu com 16,187. Daqui a pouquinho a gente volta com a confirmação do resultado para você. Sport TV, o canal campeão. Ao toque de um botão, o mundo na sua mão.